Boa noite a todos. Som tá ok? Boa noite, sobrinha Mana, sobrinha Jana. Boa noite, Vidas. Boa noite, Acânia. Boa noite a todos. Continuando a fala do doutor de Canaleiras acerca do isolamento, do qual se encontrava Jerônimo de Araújo Silveira, nós vamos continuar a leitura do dia de Canaleiras, porém, continuou atraindo-nos com a conversação. Ademais, por que não existiria deste lado da vida prisões e rigores, se há cá maior percentagem de delinquentes do que do lado de lá? Pois grandes erros existem cometidos pelos homens, contra os quais não há penalidade estatuída na jurisdição humana, mas os quais sobremodo pesam nos incorruptíveis estatutos da justiça de além-túmulo. Outro sim, quantos crimes deixam de receber corretivos na terra, não obstante haver para eles penalidade na mesma jurisdição terrena? Ou pensais que poderia o homem viver à revelia da justiça ao sabor das próprias inconveniências? Porventura, julgais que a morte transforma em bem-aventurado quantos se excederam na prática de desatino no mundo material? Enganai-vos. O homem que viveu como ímpio, desafiando diariamente a lei divina, com atos desarmoniosos, em desfavor de si mesmo ou do próximo e da sociedade, em chocante desrespeito ao futuro espiritual que o aguarda, entrará como ímpio, como réu, que é no mundo das realidades, onde será punido pelas consequências lógicas e irremediáveis das causas que criou. Daí, o que vedes aqui, ou em outras regiões em que prolifere o elemento espiritual inferior, e também no próprio cenário terreno, porquanto a terra oferece a jurisdição divina, campos vastíssimos para o exercício das penalidades necessárias ao réu, como o acúmulo de sofrimento, as lutas árduas, incontáveis, no sentido de apagar das consciências culpadas os fogos dos remorsos alucinantes. Vamos ler tudo? Depois a gente comenta. E como nas estâncias sombrias do invisível só ingressam espíritos criminosos a se julgarem ainda homens, voluntariosos e prepotentes, querendo continuar a agir em prejuízo do próximo e de si mesmo, a necessidade de rigores se impõe, como na sociedade terrena sucede com aqueles que infringem as leis humanas. Pois é bom saibais que as organizações terrenas são cópias imperfeitas das instituições modelares da espiritualidade. Deslizava-se o veículo, já se aproximando da meta para o qual nos dirigimos, caiu o silêncio em todos, conservando-nos todos nós pensativos com o que acabáramos de ouvir. Tão simples, tão real, que se apresentava aquele mundo astral, que a sua mesma realidade, sua impressionante simplicidade, contribuía para a confusão de nos julgarmos homens quando éramos espíritos. Então, vamos analisar aqui. Então, ele diz que existia mais delinquentes no plano espiritual do que no mundo terreno. Por isso que eles não se espantassem de haver prisões e rigores no mundo espiritual. E por que haveria mais delinquentes?
do lado de lá, do lado de cá, do lado de lá, perdão, do que na terra. Porque aqui na terra, quais os erros que vão ser punidos? Em regra geral, aqueles que foram descobertos. Segundo, aqueles que, de certa maneira, erraram, foi visível para todos, mas ele conseguiu escapar da justiça. Esses já não são punidos. E quando se pensa mal dos outros, é punido na terra? Mas é punido no plano espiritual. Quem pensou mal dos outros a vida inteira, quem arquitetou vingança ou sentimento de vingança a vida inteira, às vezes é laureado como um bom homem. No entanto, no plano espiritual isso é visível. Se vocês repararem, o que que faz a justiça terrena? Em realidade, ela só te pune quando você comete o ato. Ela só consegue te alcançar a justiça quando você comete o ato. Por quê? Porque ela não consegue julgar o teu pensamento, a maneira errônea de pensar, de arquitetar, de planejar, a não ser que a gente exteriorize isso. Então, a lei terrena, só depois de cometido o crime. Já a lei humana, não. Já a lei espiritual, não. A lei divina pune lá no plano espiritual aqueles atos que ninguém sabia na terra, mas que eram maléficos. É por isso que quantos crimes só serão visíveis e punidos no plano espiritual. Então, o número de delinquentes do lado de lá é muito grande. Até porque ninguém se transforma assim que desencarna. Então ele diz: o homem que viveu como ímpio, desafiando diariamente as leis divinas com atos desarmoniosos, em desfavor de si mesmo, do próximo e da sociedade, em chocante desrespeito do futuro espiritual que o aguarda, entrará como ímpio, como réu que é, no mundo das realidades, onde será punido pelas consequências lógicas e irremediáveis das causas que criou. Então, o homem que viveu no erro, grande maioria das vezes, ele agiu em desfavor de si mesmo, em favor do próximo e da sociedade. Pega, por exemplo, alguém que furta, estando da posse do dinheiro público, administrando, e faz mau uso desse dinheiro. O que que acontecerá? Ele primeiro errou contra ele mesmo, com um ato de desonestidade, lesa a própria paz, lesa a si mesmo. Depois acaba lesando o próximo, aqueles que confiarem imediatamente nele. E por último, lesa a sociedade, porque esse dinheiro favoreceria, na grande massa de pagadores de impostos e também daqueles que são os marginalizados da sociedade.
dos direitos que a sociedade tem para que o homem viva dignamente como cidadão. Então, por isso que existe o elemento espiritual inferior em torno da terra. Em torno da terra. E a própria terra já é elemento de castigo para muitos. O próprio mundo terreno já serve de elemento. Por quê? Oferece ao culpado acúmulo de sofrimento, lutas árduas incontáveis, fazendo com que ele apague. Ferramenta, né, que faz com que ele apague os mais altos, os maus atos do passado. Então, no plano espiritual, esses sofrerão. Até porque muitos desencarnam se achando ainda homens encarnados. Querem viver a vida de encarnado estando no plano espiritual. E por se aproximar bem das atitudes humanas, a própria lei divina, em muitos casos, acaba cerceando-lhe os atos. Como no mundo terreno, no mundo espiritual, sucede com aqueles que infringem as leis humanas, esse tipo de cerceamento, da mesma maneira que nas organizações terrestres, que são cópias imperfeitas das instituições modelares da espiritualidade. A gente sabe que aqui é uma cópia imperfeita do que tem lá. O cerceamento aqui, as prisões, são cópias das instituições modelares do plano espiritual. E como diz a questão 278, o nosso mundo é um pálido reflexo, um pálido reflexo do mundo espiritual. Vou até ler aqui a 278 para vocês se situarem. Pergunta Kardec: os espíritos de diferentes ordens se acham misturados uns aos outros? Sim, não. Quer dizer, eles se veem, mas se distinguem um dos outros. Evitam-se ou se aproximam, conforme a simpatia ou antipatia que reciprocamente uns inspira aos outros. Tal como sucede entre vós. Constitui o mundo do qual o vosso é pálido reflexo, do qual aqui o Camilo chama de cópia imperfeita. Os da mesma categoria se reúnem por uma espécie de afinidade e formam um grupo de família, unido pelos laços de simpatia e pelos fins a que visam. Os bons pelo desejo de fazer o bem, os maus pelo de fazerem o mal, pela vergonha de suas faltas e pela necessidade de se acharem entre os que se assemelham. Tá uma cidade em que onde os homens de todas as classes, de todas as condições, vêm-se continuamente encontros, mas não estão lá juntos um dos outros. Né? Na sociedade terrena é assim também. Aqui, como diz os espíritos, a virtude e o vício se acotovelam sem trocarem palavras. Então, mais uma vez, o nosso amigo Mário Sobral viu que a visão que ele tinha de prisão no plano espiritual estava totalmente equivocada.
Continuando. Aí ele diz, tão simples, tão real se apresentava aquele mundo astral, que sua mesma realidade, sua impressionante simplicidade, contribuía para a confusão de nos julgarmos homens quando éramos espíritos. O que acaba por vir no plano espiritual muitas instituições que tem aqui. Como Kardec não fala das cidades espirituais, propriamente dito, nem os espíritos clarearam isso para ele. Ele fala lá em outros mundos, em chamados mundos transitórios. Reverendo Valen Oven, que traz essas primeiras noções de cidades, o próprio médium sueco, Emanuel Swedenborg, também traz essas noções de cidade do plano espiritual, mas no meio espírita, quem trouxe mesmo, que apresenta inicialmente, André Luiz, e posteriormente a própria Ivone Pereira, que já tinha seu livro pronto antes do Nosso Lar, de André Luiz. Então, muitos até hoje olham como uma obra fantasiosa, até alguns espíritas, de existir carros em algumas cidades espirituais, carros que voam, fontes, iluminação. E desse modo, nós vemos que o plano espiritual é uma realidade patente. Tão patente que alguns espíritos, como Camilo, tinha hora que pensava que ainda estava encarnado. Então nós vamos dar continuidade aqui na nossa leitura. A torre de vigia desenhava-se como incrustada nas camadas acinzentadas da cerração, trazendo a lembrança antigas fortalezas da Europa. Majestosa e sugestiva, infundiria respeito, se não pavor, ao transeunte, transeunte das vias do invisível, que lhe desconhecesse a finalidade. Acompanhado dos guias que levávamos, obtivemos passagem livre em seus portos. Comoção penosa precipitou vibrações de angústia em nosso ser, acovardado pelas recordações dos dissabores suportados, pois disseria que aquele ambiente pesado e sombrio falava a nossa alma dos dramas vividos nas brumas do Vale Sinistro. A torre era, como sabemos, dependência do departamento de vigilância. E, conquanto tivesse direção autárquica, havia ela de trabalhar em harmonia com a direção geral daquele departamento, em coesão perfeita de ideias de fraterna solidariedade. Seria o posto de maior responsabilidade de toda a colônia, se ali pudesse existir algum menos responsável que seu congênero. Porque situada em zona perigosa do astral inferior, rodeada de elementos nocivos e perturbadores, sendo dever seu a este combater, desviar, impedindo o assédio de espíritos assaltantes, encaminhar para outro paragem, infelizes perseguidos por obsessores que a todo custo
na colônia se desejasse abrigar, o que não seria possível, porquanto tratava-se de local especializado para alojamento de suicídio. Vamos dar uma paradinha aqui, para que a gente entenda a torre. Vê que é uma região de transição, próximo da zona inferior, esses limites aí da colônia. Por quê? Existia cerração e lembrava aquelas antigas fortalezas da Europa. Cada um de nós já viu em filme aquelas torres, aquelas fortalezas da Europa. E quanto maior, mais impunha respeito. E que poderia até causar pavor se não se conhecesse a finalidade. E trazia essa visão já para isso mesmo. Não podia ser a prisão um palácio, por exemplo, indiano. Um Taj Mahal tinha que ter uma apresentação compatível com aqueles que estavam ali. Então eles são levados pelos guias a granjearem a sua passagem para dentro da torre, daquele departamento, e eles já sentem uma vibração diferente. Já sentem uma vibração diferente. Lembram que eles, como suicidas, tinham a sensibilidade à flor da pele. E eles já percebendo aquelas vibrações, remetia a eles o sofrimento do vale. E a torre fazia parte do quê? Departamento da Vigilância. Departamento da Vigilância é um departamento importantíssimo. Por quê? Porque resguarda. Vá numa grande instituição financeira, por exemplo, para vocês verem como é a segurança. Por quê? Porque busca resguardar um patrimônio. Então era tido como um lugar bastante importante, porque evitava que espíritos assaltantes, aqueles que querem tomar de assalto o lugar, estavam ali, eram ali impedidos. Por esses irmãos ligados ao departamento de vigilância. Além de ter aqueles maquinários que pela eletricidade, pelo magnetismo, impediam que muitos deles se aproximassem, haviam também os lanceiros que estavam à guarda. Então, muitas vezes chegavam ali também espíritos sofredores, perseguidos por obsessores, e que a todo custo pediam para entrar, e tinham que ser socorridos, mas removidos para um local especializado. Igualmente ocorre aqui na Terra. Pega um hospital público aí. Chega alguém queimado, 60% do corpo queimado. Vai ser feito socorro imediato, mas, se possível,
será transferido depois de estabilizado para um hospital especializado em queimado. Aqui no Rio de Janeiro, confirma aí a Cami, que no Rio de Janeiro é o hospital do Andaraí, por exemplo, na parte pública. Então, os casos especiais vão para lugares especiais. E o hospital não ficava, a colônia não ficava socorrendo outros espíritos que não fossem os suicidas. Era questão de organização mesmo e não de falta de caridade. Então a gente lê mais um pouquinho. A direção interna, achava-se a cargo de um ex-sacerdote católico português. Também havia muito iniciado nos templos de ciência da Índia. Sob sua orientação, serviam vários outros condiscípulos não iniciados, obedientes, porém, aos mais exaustivos labores em regiões inferiores. Serviço por eles próprios escolhidos, voluntariamente, como expiação pelos desmandos com que haviam tratado de interesses do Evangelho do Crucificado. Quando na terra, investidos de alta dignidade de pastores de alma, e ao qual haviam conspurcado com a mentira, a hipocrisia, as falsas e ardilosas interpretações. As funções de diretor, todavia, era apenas interna, limitada a uma fiscalização, assistência de maioral. As providências para a defesa cabiam à sede central do departamento. Um departamento deste, tão importante, não poderia ter sob sua direção, na sua direção, um espírito que não fosse bastante experimentado. Então era um sacerdote católico, mas que trazia no passado um controle, um progresso concernente às atividades mentais, sentimentais, emocionais, uma vez que fora iniciado dos templos de ciência da Índia. E havia sob seu comando outros espíritos, que eram um serviço que eles aceitavam como voluntário, não era iniciado, e estava ali por expiação, fazendo todo tipo de serviço da vigilância. Porque eram padres, eram homens ligados aos altos cargos da igreja, pastores de alma, que haviam traído seu sacerdócio, que conspurcaram com a mentira, a hipocrisia, as falsas e ardilosas interpretações do Evangelho de Jesus. É necessidade da gente servir para que aliviemos-nos do peso que o passado faz em nós. Mas ele, como diretor, já não ia mais para a parte externa, era apenas um serviço interno. Então, era um departamento ligado à defesa da colônia, pelo departamento de vigilância, que era o departamento responsável, junto com o departamento de relações públicas, de socorrerem e trazerem para a colônia aqueles que estavam no vale do suicídio. E continua ele aqui.
recebidos por assistentes amáveis, fomos imediatamente conduzidos à sala de diretoria e apresentados por nossos bons amigos de Canaleira, os quais, por sua vez, apresentaram a credencial fornecida por Teófilo, solicitando a visita que tanto convinha aos grupos que iniciavam instruções. Isso lembra-nos o curso de voluntários que o Centro Espírita Leão Denis hoje faz. E lá para a metade do curso final, é levado trabalhador, aquele que será voluntário, para conhecer vários pontos de trabalho dentro da casa espírita. Até para que, mais tarde, ele, como voluntário, se engaje em algum. Então, há uma necessidade de apresentação. Então, esse grupo fazia mais ou menos isso. Era levado a vários departamentos. Como é uma parte bastante autoexplicativa, eu vou ler o finalzinho e a gente encerra. Bondosamente acolhido, fomos saudados em nome do mestre dos mestres da guardiã da legião, tendo ainda o diretor apresentado bons votos pelo nosso restabelecimento completo e consequente progresso. Encantado, notamos não existir superficialidade ou afetação social nas maneiras daqueles que nos falavam. Ao contrário, a simplicidade, as formosas expressões de vera solidariedade irradiavam indefiníveis atrativos, cativando-nos gratamente. Então, a qualidade do trato dos diretores com os trabalhadores, com os visitantes, deixa-os bastante à vontade, porque eles agem sem afetação, sem se sentirem melhores, sem se sentirem melhores. E dessa forma, ele conseguia falar de certa forma ao coração daqueles que conviviam com ele, ou com eles, os diretores. Então nós vamos parando por aqui. Semana que vem a gente continua. Fiquem com Deus. Levanta a mãozinha quem vai fazer a prece. Um forte abraço a todos.